Trugares, uma nisto uma problema para mestrou a sobre conta de beber esquenta e ganhar o assunto. Se tu loda da gustum gulen de ganen, per penal a seu, lhe as braços o tauga de viorcos. Menos um que da lhe as braços o da viorcos. Aga dos roide e lhe de verra para se trigar o assunto. Nem me responde tal, oh, nos o que, ali as braças, o que da minha coisa, me a lua se mata dena. A lua me matou dena, para se trigar ela, sou me juro, põe castanhante menage e da lata.